Na sessão especial, depois de fazer o juramento, foram empossados o prefeito Eduardo Braide e a vice Ismênia Miranda. Na solenidade, Braide destacou a meta da gestão para obter resultados nos primeiros 100 dias de trabalho, com os desafios de um ano que precisa de muitos cuidados no combate à Covid-19. Expectativa de muito trabalho, mas também de muita responsabilidade de cuidar da vida de mais de 1 milhão de habitantes. A gente sabe o desafio que teremos aí em relação à saúde. Por isso, nosso primeiro plano de ação será a apresentação do Plano Municipal de Vacinação, para que tão logo a vacina seja liberada pelas autoridades do governo federal, a gente já possa começar a aplicá-la aqui na cidade de São Luís. São muitos os desafios para o quadriênio 2021 a 2024. Vamos também apresentar já um cronograma de novas obras, para que a gente possa mostrar que a nossa cidade possa realmente ter obras em todas as áreas. Então, estamos fazendo um levantamento na área da saúde, na área da educação, na área da mobilidade urbana, para que a nossa cidade seja vista como um todo daqui para frente. A vice-prefeita Ismênia Miranda falou da conjuntura atual e dos desafios na pasta da Secretaria de Educação. Estamos já com o nosso plano de ação bem já incorporado, né, com ações que vão fazer o máximo para atender as necessidades da educação nesse momento tão difícil.